Jogo massa esse escape com Tarkov, né, mano? Mas é muito caro. Alô? Alô, alô? Olha aí. Ih, alô, alô? Tranquilidade. Ih, o que estão fazendo? Dando uma carguinha aqui no Euro. Tá no online ou tá? Tá no online do jogo normal, né? Ah, tá. É bandido do Paulista. Tá aí fazendo um vídeo.
Ih, patinou. Acho que ele certo. Uhum. Ó, Uber aí, cara. E aí, meu paixão? Tudo bem? Beleza. Mutado aí? Você tá na jogada? Ah, eu também. Ah, eu tava jogando com o Thiago. Ah, sim, cara. Vai lá o vídeo do canal do Palito, só horário, se for vídeo. É. Ai, ai, cara. Fácil. Pô, acho que hoje tem um jogo grátis na época lá, né? Peguei já. Que jogo que é? Eu nem prestei atenção direito, mas não é muito bom não. Não, é jogo. Perdi aquele jogo que foi me pegar, não peguei, pô. Qual? Como você foi me pegar lá aquele dia? Death Stranding? É. Ah, não tinha baixado nada.